Bom, estamos hoje aqui no Bar de Mills comendo aquele cabrito na panela. Inclusive chegou o primeiro convidado ali, tá sentadinho no chão ali do lado da moto. Aí a rapaziada aqui brincando de... Acaba com um pouquinho isso aqui, come quase nada. Esse é o cabrito assado. Essa é Dona Maria, cozinheira, né, Dona Maria? Oi. A senhora que foi a cozinheira da comida? Do arroz, feijão, tudo. E o cabrito? Olha o patrão aí, ó. Chegou também uma visita muito ilustre aqui hoje. É o nosso prefeito, Zezinho Bressani. Chegou um Uma visita ilustre. Bom, prefeito. E a rapaziada aí batendo aquele rango gostoso. E os cachorrinhos já esperando a sobra por aqui também, então fazendo parte da festa também aqui, ó. É, o rapaziada fazendo a coletividade hoje, comendo aquele cabrito, né? Comendo aquele cabrito, hora do almoço. E daqui a pouco cada um com a sua obrigação. Esse aqui é o cabra aqui, né? O cabra, olha lá o que arraso que ele já fez no cabrito por ali. Ali, ó. Cabra construtor, né? Boa. E tem a né? É verdade. Isso. Olha do almoço, rapaziada, fazendo aquele, batendo aquele rango. E depois cada um partindo pra sua obrigação, né? Olha o cabrito.